Fala galera, vamos que vamos, um vídeo aí, né, que a gente tá fazendo aqui. Você deve estar lendo aí na descrição do vídeo, né, referente ao compressor travado. Aí você vai querer falar assim, pô, o que que ele tá fazendo vídeo dentro do carro, né? Mas aqui é um depoimento que vai poder ajudar e vai poder também, tipo assim, às vezes orientar todo mundo, né? Você sabe do Peugeot aí no meu canal, todo mundo conhece ele, então não é um carro que é novo, né, de um cliente, não, é um carro que eu tenho conhecimento todos os dias dele, conheço ele ponto a ponto. Dias aí ele começou a fazer um barulhinho no compressor do ar-condicionado, um barulhinho bobo, né? Eu quis até levar ele num lugar específico para isso, porque eu mexo muitas coisas, mas essa área eu não sou muito, né? Não é o que eu consigo resolver, vamos dizer dessa forma. Não adianta a gente querer também, né? Dar um de curioso naquilo que não é, né, da nossa experiência total. Resumindo, foi quarta-feira, hoje a gente está falando que hoje é domingo, né? Vamos dizer, a data não vai mudar nada, porque você pode estar vendo esse vídeo em qualquer momento, só que a gente está em 2024, né? No mês 3, né? Resumindo, eu fui, levei ele pro cara, o cara não podia olhar, eu fui e falei, tá bom, também não confio em qualquer um, então tive que voltar para casa. Isso foi numa quarta, voltei para casa, guardei o carro. Num sábado, saí com o carro, aí comprei uns negócios numa loja que eu tinha que comprar. Ao ligar o carro não ligava. Tchá! Eu pensei por mim que como eu deixei a chave virada assim, né, dentro do carro, e o rádio tava ligado assim, ó, ó, eu vou baixar aqui só pra... Tava numa rádio na hora, né? É porque eu desliguei a bateria, por isso que zerou ele. Só que ele tava assim, ó, ele tava sem som e todo ligado, né? Fiquei mais ou menos 15 minutos dentro da loja. Achei que por eu ter deixado ele assim, a bateria tinha descarregado, né? Só que a gente sabe muito bem que a Peugeot, ela tem um sistema eco, né? Que depois de quando o carro precisa de uma certa quantidade de bateria, ela já desligou ali em cima, tá vendo? Daqui a pouco ele desliga aqui e daqui a pouco ele só mantém um rádio ligado e, tipo assim, se ele não estiver consumindo aquela energia que descarrega a bateria, não. Mas aí eu não pensei nisso na hora, virei a chave, o carro não ligava, né? Pedi os amigos para empurrar, ele ligou. Cheguei em casa, aí no meio do caminho eu vi um barulho meio uma batição. Comecei a pensar várias besteiras. Quem tem Peugeot sabe como que é, né? Pensa logo no óleo, pensa logo na... Aí eu fui vendo coisa de temperatura e aquela tudo. Aí cheguei em casa, guardei. Aí hoje, ao, né, dar uma olhada, notei o quê? Que quando eu bati a chave, olha lá, ele já desligou o painel, tá vendo? Tudo faz parte de um sistema, né, que eles têm de proteção para o carro não perder a bateria. Notei o quê? Que quando eu bati a chave, ele tchá, tipo motor pesado. Aí fui, achei que era o óleo, achei que era... Fui puxar o óleo, vareta... Pensou água no motor, pode ser, que já aconteceu isso com ele. Porque, na verdade, esse carro, quando foi comprado, ele foi comprado andando. Só que eu fui dar só uma volta no meu bairro, assim. Ele estourou a mangueira a mangueira de água, porque o cara só usava água, água, água. E o negócio tava todo enferrujado. E aí, depois eu fui tentar ligar ele, ele tava travado. Por quê? Entrou um pouco de água no sistema, aí travou. Aí eu falei, pô, será? Eu fiz um motor tudo junta de metal. Gente, vocês não vão acreditar o que que era. Fui tirar a correia de acessório, de curioso, o carro liga normal. O que que aconteceu? Né? Vou sair aqui e vou mostrar pra todo mundo. Ai. O compressor travou. Travou, tá, alguma coisa deu tão grande que não consegue virar o carro com a correia de acessório.
A minha sorte, né? Vou botar aqui mais perto aqui, parado aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês com a mão, né? Ó, não dá pra rodar ele também quando ele tá desligado. Mesmo assim, não tem como, é impossível. Mas foi tirar a correia, notou-se que, ó, o alternador tá ok. A bomba da direção tá ok. Mas o compressor, o barulho que eu vi quando eu tava vindo, era do compressor ruim. O compressor estragou. E poderia, tipo assim, se eu continuasse, não sei. Notei que também quando eu cheguei aqui, que eu abri, saiu uma fumacinha dessa região. Então segue a dica aí, tá bom? Você que pode ser até outro carro. Se o teu carro, né, de uma certa forma, estiver fazendo qualquer barulhinho no compressor, gente, não perca tempo. Leva para ver, porque se acontecer alguma coisa, vai ficar igual eu, ó. Agora eu vou ter que pegar ele assim, sem correia de acessório, a correia até tá guardada, levar para um cara. Eu sei que eu já sei da história. Vai arrancar o compressor e vai contar aquela história triste do compressor ruim, né? E, então, quem viu o vídeo até o final, deixa um like aí, porque é um conteúdo que pessoal para quem tem carro e também, né, curte a parte de entender algumas coisas. Então, se você viu lá, né, compressor travou, né, tá, e você botou isso no YouTube e tá vendo meu vídeo, você tá vendo com a minha experiência, né? Eu ia levar na quarta-feira, só que o cara não aceitou meu carro. Tá marcado agora para segunda, que é amanhã, hoje é domingo. Então amanhã esse carro vai estar lá e eu vou ter resultado dele. Depois que ele tiver tudo pronto, eu vou fazer um vídeo em questão do que eu gastei, quanto que foi. Então acompanha, siga o canal aí pra gente poder sempre estar botando vídeos. É um canal novo, é um canal pessoal meu, né? Comecei com esse carro na questão dos cuidados, porque era meu, mas aí as pessoas começaram a ver que eu tenho um jeito. Aí hoje em dia eu cuido de carro de algumas pessoas em questão de limpeza. Mecânica em si, não muito, né? Mas um óleo eu troco, entendeu? Uma correia de acessório eu troco, eu consigo falar para a pessoa se a bateria tá boa ou tá ruim, entendeu? Esse defeito aqui, então, por exemplo, né? Se um compressor chegar aqui fazendo barulho na hora que eu estiver lavando o carro, eu vou falar para a pessoa, gente, ó, vai, porque o carro tá precisando, entendeu? Então, não tinha como ser bateria nova da Moura, tá na garantia ainda, não tem nenhum ano essa bateria, entendeu? E ela tem uma garantia estendida, boa pra caramba, então não era bateria. Eu vou desligar aqui a bateria, porque como o carro tá sem alternador, né? Eu vou ter que levar ele amanhã, então ele tem que ter a bateria suficiente para chegar lá para a injeção consumir, né? Mas ao mais, deixa teu like. Aqui no final do vídeo eu vou deixar aqui, ó, meu amigo, né, da oficina Leão de Judá aí, que você que é da cidade de Maricá, não perca tempo. Tem Citroën, tem Peugeot, tem qualquer carro. Vai lá, leva lá, que procura o Dudu, fala que viu o canal. Só todo mundo conhece essa oficina na minha cidade, porque eles são bons no que fazem, entendeu? Tá aí o Leãozinho aí, né, como sempre, guardado aqui na nossa garagem. E vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Agradeço aí todo mundo. Vamos que vamos. Deus no controle sempre. Valeu.